estava você aqui, que é o mar. Olha que marzão! Tá... Hein? Fala, oi, mar! Vim conhecer o mar, papai! Eu vim conhecer o mar! Fala, eu vim ver o que é o mar, pai! Olha lá o mar! Olha lá! Não? Hã? Quer sair do colo? Mãe, quer pisar? Então não vou pôr. Então a gente deixa para outro dia. Pode ser? Pode? E aí, Gabriel? Tá gostosinho? Hã? Não? Não, não põe na boca, eu vou limpar, tá tudo bem, tá tudo bem.